galera, bom dia a todos. Tem entrevista aqui com a Elisa. Com a Elisa. Deu convite aqui para ela ainda. Não aceitou ainda. Vocês estão conseguindo me ouvir? Vocês conseguem me ouvir? Me dão um sinal de positivo aí, por favor. Olá, bom dia. Oi, Tá conseguindo me ouvir? tô. Você tá? Sim. Tá me vendo bem? Eu estou. E você, gente? Perguntaram aqui se você tá no Brasil ainda ou tá em outro lugar. Tão vendo tudo escuro ali atrás. Aqui vai chover, por isso que tá escuro assim. Mas eu tô no Brasil. Tô em São Paulo. Tá todo mundo conseguindo ouvir aí. Eu mandei para algumas pessoas a live. Eu só não sei se eu mandei para todo mundo. Se é. Aparece no meu que eu tô ao vivo? Sim, Ah, então beleza. porque interliga, né? Interliga um com o outro. Você que é craque Não deu nas para. lives. Já tem mais de 100 aí já. Aí não dava para colocar no personal psicoquer, porque já tem um agendado já às 17, às 16 horas, que é o último tema da nossa maratona que a gente teve com a nutricionista. Hoje é o último tema. Então eu já estava agendado para ela já. Antes de começar o mês, já estava agendando. Entendi. Ah, mas se tá aparecendo, então tudo bem. É que eu coloquei mesmo do outro perfil, mas se tá aparecendo no meu, então beleza. Bom, vamos lá, galera. Bom dia a todos. Meu nome é Diogo Rodrigo. Sou aqui da Personal Psicocare, professor líder. Hoje a nossa entrevista é com a Elise Fonseca. Ela vai falar um pouco do projeto dela do Bora Que Dá. Também do Help Organize, né? E também sua vida pessoal, né? Vida com seus pais, um pouco da história dela sobre os dois, o geral. E acredito que muita galera que segue ela tá com a gente aqui, os pais também, meus pais estão aqui, pessoas que passaram aqui, nosso craque Nenê Belarmino também, fez duas entrevistas com a gente, muito legal, por sinal. Já alegando que esse vídeo aqui, essa entrevista vai ser editado lá para o canal do YouTube. Vocês podem procurar Personal Psicocare, é só colocar a lupinha lá que aparece. Tem mais de 100 entrevistas já lá. E quero que vocês façam a inscrição para divulgar mais o nosso canal, divulgar a entrevista da Elisa e de outros mais que estão lá já. Então, todos que estão aí vão poder fazer pergunta para ela, tá? No decorrer da nossa entrevista. Eu vou ler aqui, estou aqui acompanhando também pelo notebook. Então, já para começar, queria que você se apresentasse pessoalmente, né? Quem é a Elisa? Para depois você começar a falar sobre os projetos. A gente tem algumas perguntas que mandaram aqui, mas a gente, depois da entrevista, a gente vai fazendo as perguntas. Então tá. Bom dia a todo mundo. Obrigada a todo mundo que está entrando. E eu sou a Elise, do Bora Que Dá. Na verdade, eu fiz esse perfil há pouco tempo, um ano e pouquinho, do momento que eu decidi emagrecer. Eu passei 36 anos, na verdade, tentando e sempre frustrado. Do nada, assim, eu tava pensando, qual é o meu propósito de vida? O que que eu tô fazendo aqui? E tava falando com Deus e veio na cabeça. Eu falei para mim mesmo, eu preciso emagrecer, porque meu triglicérides estava alto, como sempre foi. E eu falei, eu preciso fazer alguma coisa por mim. E aí eu tava deitada e veio na minha cabeça, bora que dá, você consegue. É uma coisa que eu nunca achei que eu fosse conseguir sozinha. Porque envolve muitas coisas, não é só fechar a boca, como dizem. E aí eu comecei com o Instagram, fazendo umas receitas low carb, mostrando o meu dia a dia, fazia exercício. Aí o pessoal foi gostando e eu fui postando. E hoje tá bem assim, dinâmico, o pessoal gosta.
Eu consegui emagrecer 20 quilos, fora os outros 20, ao todo foram 40. E é uma luta diária, mas o que eu prego mais é que você consegue sim, seja o que for na sua vida, ou emagrecer, ou querer viajar para algum lugar, é se programar, traçar uma meta e focar. E o resultado vem, com certeza. Legal. Sobre a outra profissão, outro perfil que você tem, o que você pode falar um pouquinho? É, eu trabalho com organização. Eu sou formada em fisioterapia, mas eu nunca exerci na área, porque quando eu mudei para São Paulo, eu já comecei com esse programa, que é organizar a casa das pessoas. Eu fiz um curso e aí comecei fazendo estágio e fui ficando e virou minha profissão. Então eu organizo a casa das pessoas e se tem alguma ligação com emagrecer, tem. Porque quando a nossa casa está bagunçada, quando as coisas estão bagunçadas, acaba criando ansiedade. Você fica com a mente agitada, tanto que tem muita gente que fala: "Nossa, eu tô até mais leve quando a gente sai". Então, o acúmulo gera ansiedade. A gente vai na casa da pessoa, ajuda ela a tirar, a doar, a descartar. E aí o que fica, a gente organiza e a ansiedade termina. Fica mais leve. Quem já fez pode dizer que eu tô falando a verdade. É um investimento pessoal, não é nem é qualidade de vida. Então eu faço isso e diminui muito a ansiedade. Então eu organizo a casa das pessoas. Não, eu trabalho sozinha ou com algumas amigas. Também posso deixar o arroba delas para quem se interessar depois. Legal. Você já fez uma pergunta bem simples para os seus pais, para sua família, ou alguém já falou como eles veem você? Uma pessoa dedicada, guerreira, determinada, teimosa. É, no começo, quando eu, porque há muitos anos atrás, há 10 anos fez agora, eu fiz bariátrica. E eu fiz num intuito de me salvar, porque eu estava com triglicérides altíssimo, eu poderia infartar a qualquer momento, e eu não tinha a mentalidade que eu tenho hoje de que eu poderia fazer sozinha. Então eles sempre me apoiaram, tudo, não, faz a bariátrica. Meu marido, eu já estava casada também. Faz, vai dar tudo certo. Então eles estão sempre do meu lado me ajudando, agora com o Bora também. Estão sempre me apoiando, entram no desafio. Até eles estão tendo mudanças de vida, então eu sou só gratidão. Eles estão sempre do meu lado. Legal. Isso, você falou que não fez, você não conseguiu exercer a função de fisioterapeuta, mas você chegou a sonhar em fazer esse curso? Você ficou meio frustrada porque não exerceu? Ou você ainda planeja ainda entrar nessa área e conseguir trabalhar pelo menos com alguma coisa mínima? Na verdade, quando eu me formei, eu trabalhava em postinho de saúde, que eu era auxiliar de enfermagem, trabalhando pela prefeitura, aí na Baixada. E como lá a coisa era bem punk, eu estava meio traumatizada com a saúde. Então, quando eu saí e vim para São Paulo, eu pedi demissão. E aí, sabe quando você não tem boas memórias da área da saúde? E aí eu fui deixando. Por isso também que eu comecei na organização, porque o trauma meio que me fez me afastar. Se um dia eu vou trabalhar com isso, só Deus sabe. Eu não fechei as portas e eu tenho diploma, se um dia eu precisar, tá aqui. Mas no momento, como eu já trabalho com organização, então eu tô indo, sabe? Eu só tô na hora que Deus falar, não, fechou essa porta, você vai para sua área, eu vou. Legal. Bom, fizeram algumas perguntas aqui. A pessoa, acho que ela quer ser uma personal, né? Então ela perguntou aqui, o que que é preciso para ser uma personal organizer? Você tem que fazer um curso. Eu fiz presencial, mas hoje em dia, ainda mais com a pandemia, tem online. E aí você procura personal organizer no Google, curso. Eu não vou dar o nome, porque acho que, né? Mas tem muitos cursos online. Aí você faz, você recebe o certificado e aí pode começar a trabalhar. É só fazer um curso mesmo, e nada como a prática. Quanto mais você fizer, pode começar pela sua casa,
mas você vai pegar prática. E é assim, é no dia a dia, e quando você vê, já tá fazendo. Eu já tô há 7 anos. Legal. Perguntar aqui também se você sabe um pouquinho da história, quando que surgiu essa profissão? Olha, a história assim, ao pé da letra, eu não sei, mas é meio recente. Porque aí na Baixada mesmo é menos do que aqui em São Paulo. Começou, acho que mais aqui. Aqui é, o povo tem mais cultura disso, porque aqui também o povo trabalha de manhã até à noite e não tem muito tempo. Aí isso fez com que a gente tivesse mais espaço. Então, você não tem tempo de arrumar e chama a gente e a gente faz por você. Mas não tem muito tempo, não. Tanto que o programa Santa Ajuda da GNT é mais ou menos o que eu faço. E é mais ou menos dessa época, assim, no máximo 10 anos atrás. Legal. Aí perguntaram aqui, mais ou menos uma base você pode dar. Quanto custa esse serviço se te contratarem? Depende de quantas. Eu cobro geralmente por diária, aí se são uma ou duas pessoas. Começa com o valor de 290, 250, depende. Aqui em Santos, né? E se for com mais outra pessoa, aí a gente pode negociar valor, mas é mais ou menos isso por dia. E aí depende do tanto de coisa que você tem para fazer. Tipo, vai levar 5 dias, aí pode fechar um pacote. Eu já fiz um escritório que levou 10 dias aqui em São Nossa. Paulo. É, pra você ver o tanto de coisa. E aí vai depender muito de quanto a pessoa tem, se for rápido em um dia a gente faz, sabe? Depende muito do volume que você tem de coisa. Ah, tá. Legal. Aí fizeram uma pergunta também baseada no bar que dá. Quem incentivou você a fazer essa perda de tempo? Quem incentivou? Você viu alguém na TV? Alguém da família falou, vamos lá? Ou você falou, não, eu vou Uma porque eu tô me inspiração, sentindo assim. mal? É. É, na verdade, eu tinha uma meta de que quando eu fizesse 10 anos de casada, eu queria fazer umas fotos, tipo renovação, né? E eu queria estar X naquelas fotos, porque quando eu casei, eu tava com 113 quilos. E eu falei, não, eu vou estar com tantos quilos quando eu fizer 10 anos. E aí eu tracei essa meta e falei, eu vou. Então não teve assim uma pessoa que me falou, tanto porque eu não acredito muito nisso. Eu acho que tem que vir da pessoa querer mudar. Todo mundo pode falar para você, muda, você vai morrer. Que você. Eu peguei meu exame com 2.000 de triglicérides e não fiz nada. Eu continuei comendo. Tipo, nem isso me incentivou, para você ver. Então tem que vir de dentro. Tem que vir uma coisa pessoal. E aí eu falei para mim mesma, não, eu quero estar assim nessas fotos. Em outubro. E em agosto eu já estava do jeito que eu queria. Então foi uma meta que eu tracei, fui sem pensar em mais nada e que cheguei lá. Galera, vocês podem fazer pergunta, tá? Tô vendo que tem muita gente elogiando aí, mas pergunta nada. Perguntar aí. Temos um tempo aqui. A Patrícia E está hoje perguntando você. o tema da live. Na live? É a história dela, a história da Elisa, falando tanto da parte de organizar as coisas, né? Os armários, escritórios, como também do Bora Que Dá. Acabamos juntando as duas coisas. E aí ela tá. Bom, deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. Você trabalha, né, hoje com um personal também na sua equipe e uma nutricionista. Tem Ah, uma no convivência muito desafio. boa. Você tem uma convivência muito boa ou eles dão. Não, te organizam você para você. Não, você vai fazer isso, vai fazer exercício tal. Não, então, a gente lançou o primeiro desafio há pouco tempo atrás. E aí eu já conheci um personal e a moça que é minha colaboradora conhecia a nutricionista. Aí a gente se juntou e deu super certo, graças a Deus. Formamos uma equipe. Top. Então foi sucesso e agora em setembro a gente está querendo lançar o desafio 2. Mas é tudo combinado, assim, ninguém manda em ninguém, é conversado.
E é super de boa. Legal, ó. Estão perguntando se o marido também faz o cardio. Ele é meio que obrigado, né? Porque eu faço a comida e tal, e ele acaba comendo. Apesar dele também malhar e tudo, ele acaba entrando na dança. Então, faz. Entre aspas, né? É. Ah, fizeram uma pergunta agora para você falar um pouco da sua história que surgiu toda essa ideia do Bora Que Dá. Ele fica à É, vontade. foi aquilo que eu falei lá no começo. Acho que a pessoa não viu. Eu do nada tava falando para mim mesma, como eu falei, que eu queria chegar nos tantos quilos em outubro do ano passado, que eu ia fazer 10 anos de casada. E falei, meu, não vou conseguir. Eu vi o vídeo do povo que emagrecia, o antes e depois. Falei, eu queria tanto, mas eu não consigo. E aí eu mesma pensei, na verdade, acho que foi Deus que me inspirou e falou, bora que dá, você consegue. E aí do nada eu falei, eu vou. E aí eu fiz um Instagram, foi muito rápido. Eu nem sabe quando as pessoas ficam, ai, que nome que eu dou, ai, que. Não! Foi muito rápido. E quando eu vi, eu já tava nessa. Então foi meio que para eu estar do jeito que eu queria nas fotos de 10 anos de casada, que tudo começou. Foi bem por aí mesmo, foi bem rápido e quando eu vi, já tava aqui. Legal. E agora, qual é a sua meta de chegar ao peso o peso ideal? Qual é o seu peso ideal que você quer Então, eu cheguei ao que eu atingir? queria, que era o 73, que eu perdi 40 quilos. Eu com 73, acho que eu tô bem. Mas a pandemia, né, deu aquela estragadinha nas coisas. Então, eu vou perder. Eu nem sei quanto que eu tô, que eu não me peso muito para não ficar. Mas eu vou perder esses que eu ganhei, acho que uns 3 ou 4, não sei. E depois eu quero fazer abdominoplastia. Então, vou acabar perdendo mais um pouco. Aí acho que eu vou ficar com 68. Acho que para mim vai estar tá ótimo. Eu acho que com esse peso 68, acho que eu só tinha quando eu tinha uns 12 anos. Você tem quanto de altura? 1,63. Ainda tá sobrepeso aí, tem que É, ainda tô. malhar um Mas o pouquinho meu mais. exame de triglicérides, eu nunca vi meu triglicérides bom. Então, para mim, já foi a glória. Tá certo. E você treina quantas vezes na semana? Não muitas. Agora na pandemia eu dei uma boa, porque eu tava bem desanimada. Mas quando eu tava querendo emagrecer, eu treinava todo dia. Agora eu vou voltar também, porque as academias já estão mais abrindo. Aqui no prédio também abriu, reabriu, né? E aí dá Legal. pra eu fazer novamente. Mas no começo eu fazia todo dia, menos domingo. Fazia 1 hora de esteira. E eu gosto assim de coisa que é mais agitada, sabe? De dança, de música. E aí eu pretendo voltar a pegar firme para poder perder esses quilos que eu ganhei, né? O personal te acompanha quando você vai treinar? Eu vou falar com ele. Na verdade, eu nunca tive personal. Agora que eu tive no desafio com o pessoal e tudo, mas eu pretendo sim, porque é importante, né? Mãe colocou aqui que você não gosta de malhar, né? Eu faço meio que obrigada, viu? É, pessoas que não têm muito hábito, tem que ter alguém do lado, senão ela acaba perdendo. Tem esse Incentivando. hábito. Aqui os alunos mesmo falam que eu sou a bengala deles. Se eu não tiver do lado deles, eles não fazem. Podem fazer 500 mil vídeos, mandar para eles, falar, oh, valeu, professor, mas não fazem. Eu mesmo fui sincero, eu Exatamente. não estou fazendo. Quando você tiver do Sim. meu lado, eu começo. É melhor a sinceridade, pelo menos você sabe como conduzir, né? Do que ficar Ah, sim. enrolando. Verdade. Perguntaram Ó, aqui, sobre. ó, se a ansiedade atrapalha o processo de emagrecer. Há muito, atrapalhe muito, porque eu sou imediatista, por exemplo. Então eu quero começar a dieta hoje, e em 1 semana já tá perdido 20 quilos por aí, entendeu? Então, isso lá no começo me atrapalhou, mas eu não desisti, que é isso que é importante. E agora também, retomar, voltar, pôr a ansiedade controlada. Inclusive, a psicóloga está aqui, que ontem eu fiz uma live com ela. A gente também vai falar sobre Legal. ansiedade, porque atrapalha bastante. E é ter resiliência, é tentar seguir um dia de cada vez com a cabeça em ordem, porque atrapalha bastante a ansiedade.
Verdade. Ela ainda está falando, ó, o importante é que a saúde está em o que está saudável da parte física e emocional. Exatamente. Sim, que isso tudo chega a bloquear, né, a pessoa, né? Não é só o ânimo. Se a cabeça dela não tiver boa, ela vai desanimando. Mesmo ela treinando, ela vai desanimando, né? Ali o combustível dela é o treinamento, mas quando você vai embora para casa, deixou de treinar com a pessoa, ou passa o final de semana, né? Ela vê as amigas comendo, bebendo, ela, pô, eu podia estar fazendo isso aí. Só que Com ela não certeza. olha pro corpo dela do resultado, né? Teve um problema aqui de uma aluna que estava assim, ela estava tendo resultados assim bem expressivos, e depois ela até falou, pô, meu, eu consigo colocar meu sutiã como uma pessoa normal. Antigamente eu tinha que jogar ele para frente para colocar o fecho para mim ver, para depois jogar para trás. E ela falou que não fazia isso desde os 15 anos de idade. Então isso aí, pô, foi muito legal ela falar isso, uma coisa simples para mim, mas para ela é uma vitória, né? Só que depois da pandemia ela desanimou muito, talvez é porque eu não estava mais com ela, né? Porque não podia, né? E hoje eu falei, meu, você tem que conseguir aquele ânimo de novo. Você tem que pensar e olhar, pô, eu melhorei, né? Eu emagreci, né? Então você tem que voltar tiver esse ânimo de novo. Porque não adianta eu ficar falando, vamos lá, vamos treinar, vamos voltar, se você não querer, né? É, ela que tem que querer e ela sabe que ela pode. Então ela já provou para ela mesma. Então ela só precisa realmente voltar, porque ela sabe que consegue, né? A psicóloga colocou outra coisa aí. A ansiedade é uma grande barreira. Vamos, possível, sim, trabalhar e esperar. Sim, com certeza. É que nem eu, dando o exemplo da sua aluna. Eu não conseguia amarrar o sapato, pôr o fecho, sabe, de sapato que tem fecho? De jeito nenhum. Sim. Aí, quando agora que eu consegui, eu até filmei de alegria. Coisa simples, que É. muito, cruzar a perna, coisa simples que todo mundo faz e que a gente não consegue. E aí, quando consegue, comemora, porque é uma realização pessoal, não é nem para os outros. Isso aí. É, quais são as metas agora, depois da quarentena, a galera voltando com essa rotina, né, que fala um novo normal? Quais são as metas para tanto na sua parte de organização, né, e tanto como com o Bora? Na organização, graças a Deus, eu já voltei aos pouquinhos. Eu fiquei 3, 4 meses sem fazer nada, porque é na casa das pessoas, né? Então agora a gente já conseguiu fazer uma pessoa que é um escritório. Fomos de máscara, tudo, lavando as mãos, afastamento e tal, mas já conseguimos voltar. Então, o projeto é, se Deus quiser voltar, porque como as pessoas estavam em casa, deve estar meio bagunçado. Então, eu pretendo voltar e no Bora também. Quero seguir, quero reativar, vou chamar o pessoal, vamos fazer desafio. E bora que dá, a gente consegue voltar. Foi uma coisa que mexeu muito com o psicológico das pessoas, inclusive eu, que você não sabia o dia de amanhã. E como eu sou imediatista, como eu falei, eu fiquei bem ansiosa. E no meu caso, eu como quando eu tô ansiosa, então, né? Mas eu pretendo sim voltar ao que eu quero, chegar no meu peso que eu quero e fazer minha abdominoplastia, que é o meu próximo passo. Legal. Se precisar de ajuda, eu tô aqui, tá? Ótimo, obrigada. Mesmo você longe, a gente consegue fazer uma consultoria online. É, tô fazendo isso com meu primo, que mora em Guarulhos. Ele também precisa fazer atividade física, então já montei toda a tabelinha com vídeo, foto de execução. E também posso fazer uma videoconferência. Então, se você acha que Legal. não é válido, Ah, o em personal parte estiver de muito ocupado, eu tô exercício, aqui para te vocês ajudar. são maravilhosos, porque vocês pegam no pé e a gente é obrigada a fazer. Aqui a quarentena, pelo menos para mim, não afetou. Os 4 meses, acho que eu até treinei mais quando eu ia para academia treinar. Então, e agora, voltou à rotina, eu não voltei para academia, porque a calistenia, o trabalho que eu faço físico, tanto com os alunos e tanto comigo, então tudo que eu vou passar um exercício, eu tenho que fazer primeiro em mim para ver se
é bom, né? Aham. E ver a postura do que, como vai ser o exercício para mim passar para o meu aluno. Não adianta eu passar um exercício, como muitos amigos de trabalho passam, e aí eu falo, pô, mas você já fez esse exercício? Ah, não, cara, mas é legal. Não, não é legal. Porque você não sabe a postura, você não sabe como que seu aluno vai fazer, entendeu? Sim. Então, você tem que primeiro provar aquilo para ver se é bom para você conseguir passar. Senão, não vale. Com certeza. Com certeza. É que nem uma receita quando eu faço receita low carb, né, no perfil. Eu sempre faço antes para provar, porque como que eu vou falar uma coisa se é boa se, né, eu não Verdade. fiz? Aí você nem fala com propriedade. Bom, perguntar aqui se você teve algum sintoma quando você começou a emagrecer, se você teve algum sintoma ruim e também se você teve um sintoma muito bom nessa parte quando você começou a emagrecer. Sintoma ruim até que eu não tive. Eu tive assim, ansiedade, porque eu queria já emagrecer rápido. Mas hoje eu entendo que não é rápido, é um dia de cada vez, é um processo. E uma coisa boa foi eu ver que tô tendo resultado. Então foi alegria, vamos dizer assim. É recompensador. Cada não, cada renúncia é recompensadora depois. Tiver uma pergunta, qual a opinião de vocês sobre o tipo de treino de musculação e conciliar Tipo de em dieta. qual dieta o que acham do jejum? O que você Pode acha? responder. A parte de musculação você tem que treinar tanto o cardio, né, fazer um conjunto, quanto o resistido, que o resistido é a musculação, alongamentos que fazem emagrecer com pilates. Então, se você tiver alguém que acompanha você para te passar isso, que nem aqui eu faço diversos treinos. Quando eu falo que vou fazer o treino resistido, uma calistenia, eu faço diversos treinos. Cada dia eu faço um treino diferente com a pessoa. Então, a pessoa não sabe o que ela vai treinar. Eu falo, ó, você vai treinar hoje membros inferiores, que são da cintura para baixo, né? Só que eu não falo qual é o tipo de treino. Então, a pessoa fica ansiosa, mas ela sabe que ela vai treinar aquilo, entendeu? Então ela deixa de fazer uma caminhada mais forte, uma corrida mais forte, porque ela sabe que no outro dia eu vou pegar, né? Pelo menos eu faço terça e quarta, ou quarta e quinta, treino de força. Então a pessoa sabe que, ó, vou ficar de boa aqui, porque amanhã o professor vai me pegar pesado. Então, entendeu? Então a pessoa já fica ciente, é aquela ansiedade boa, que ela sabe que ela vai treinar, né? É, e E quanto ao nessa parte jejum, da. eu fiz jejum também. Ajuda, pelo menos para mim ajudou. E eu fazia 12, cheguei até 19 horas de jejum. Não fiz mais que isso, mas tem gente que faz 24, né? Mas para mim, Sim. particularmente, ajudou sim. Você tem que ter uma consulta com uma nutricionista para ela te avaliar, né? Não Sim. só com o professor de educação física, os dois juntarem o trabalho, né? Um trabalho multidisciplinar, mas você tem que saber, pô, minha vontade é fazer 19 horas, né? Que nem você falou. Mas eu posso, aí ela tem que fazer uma avaliação para ela falar se dá um ok ou não, né? Sim, Também não pode no dizer, ah, vou fazer inclusive 24 horas sem saber se eu posso, né? exatamente. Inclusive no desafio a gente teve uma nutricionista e ela a gente falou até do jejum. Teve uma semana que a gente fez jejum e ela tava lá tirando dúvida, tal. Então é bem bacana porque você faz acompanhado e aí você tem dúvida, você pergunta. Não pode quebrar o jejum com qualquer alimento, então tem que saber realmente o que está fazendo. E a dieta é a alimentação, é a educação alimentar. Então você tem que fazer a dieta para você, personalizada, não pode ser a mesma dieta para você e sua mãe. Então você tem que fazer uma para você conseguir casar com os exercícios. Senão não adianta você Exato. fazer um monte de exercício se você comer tudo que não pode, né? E ao mesmo tempo não adianta você fazer uma dieta ruim se você se encher de exercício. Os dois É, não vão casar. dieta restritiva principalmente. Eu tenho trauma de dieta restritiva porque só pode comer salada e peito de frango. Chega uma hora que você não aguenta mais e aí você desiste. Então, tem que ser uma coisa mesmo feita para você, não aquelas dietas de papel pronto, né? É, aqui tava muita onda de pessoal no passado na faculdade, o cara comia 3 vezes no dia, né?
Só que era a mesma coisa, era batata com frango, alguma coisa com isso, entendeu? Mas por que tu come isso aí? Ah, é porque eu vi o fulano comer. Pô, cara, mas você tem que ir num profissional, não adianta falar o fulano. Mas você sabe que aquele fulano lá, ele não foi numa nutricionista, não foi num profissional. Não adianta Provavelmente. você ir comer porque o cara falou que vai emagrecer, te É. vai dar massa muscular. Você tem que ir atrás de um profissional. Porque é muito fácil você ir lá comer, mas uma hora você vai falar, pô, não aguento mais, né? Vou enjoar. Então, você podia estar comendo álcool mais gostoso ou diminuindo um pouco a sua Exatamente. comida, né? Não deixando de comer o que você gosta, mas diminuindo, que ia dar muito mais resultado que você fazer copiar o fulano. Com certeza. Teve uma Então, pergunta aí aqui, ó, se dá uma. pode. Legal, a internet nos ajuda muito. Teria como fazer a organização dessa forma online? Uma consultoria ajudaria muito. Estou pensando nisso, é um projeto futuro, inclusive. É, tem que saber fritar bem, filtrar muito bem a internet, porque ao mesmo tempo tem muita coisa boa, tem muita coisa ruim. Ah, Então com tem que certeza. saber quem você está seguindo, ou ir atrás de artigos científicos, né, no Google Acadêmico, porque o próprio Google, você não sabe quem é que está falando a verdade, quem está falando mentira ali. Então É, não é você tem que porque tá na saber internet que é filtrar essas verdade. informações. Verdade. Eu comi tanto ovo que não posso nem sentir o cheiro. Olha aí, Valdir. Esse que é o meu marido que faz a low carb. Eu faço, tem hora que eu faço o desafio do ovo e ele nem passa na cozinha, porque realmente ele comeu muito ovo, frango e batata doce. Então ele ficou meio. Bom, galera, vamos fazer pergunta. Ainda dá tempo aqui, tá acabando, mas como você mora longe, né? Se você não vir para Santos tanto devido à pandemia, mas a gente sempre faz, pessoal que mora longe, a gente acaba fazendo várias outras entrevistas, vários outros temas, para ficar aquela ligação entre a personal psicóloga com o nosso entrevistado, né? E como a pessoa mora perto, a gente combinou de fazer um vídeo depois da pandemia, talvez sem a máscara. Mas se estiver bem, lógico, né? O Sim. vírus já estiver indo embora, não, nada de loucura, e fazer uma rotina da pessoa. Então, no teu caso, fazer como você faz a sua dieta, como você faz a sua programação de treino, como você vai na parte psicológica. Então, essa parte da rotina prática, para a gente mostrar o que ela falou na entrevista, na teoria, se ela faz isso mesmo na prática, entendeu? Então, como Entendi. é bem perto, a gente vai conseguir fazer isso, tanto uma edição como uma gravação direto do canal do YouTube para a galera que está lá no YouTube, né? Não só pegar na parte gravada, mas sim pegar o ao vivo também. Tipo um vlog do dia da pessoa, né? Legal. Exatamente. Então a gente pode Vamos fazer combinar sim. depois disso aí, Tá, pode tá? deixar. O Durval dos Santos aqui mandou sobre o seu marido. Se ele mudou a dieta ou se eu. É, ele sempre esteve na dieta, muito antes de mim. Então, por isso que eu falo de novo, você que tem que querer, porque ele já fazia exercício e eu achava que nunca ia fazer, que nunca ia conseguir. Mas ele foi antes de mim ainda, então eu que meio que fui no embalo dele depois. Tá certo. Acabou um incentivando o outro, né? Vamos Sim, dizer é. assim. E ajuda bastante. Bom, a gente está chegando ao nosso final. A galera não fez perguntas, ficou meio tímida. Alguns fizeram, outros não. Mas mandou de novo aqui o que você não conseguiu tirar da comida do dia a dia. Chocolate. Mas eu como agora chocolate 70%, então eu adapto para uma mais saudável. Como eu comia tipo pão, eu adorava pão, não como mais, só pão low carb, que é com menos carboidrato. E o chocolate Sim. também, adorava paçoca, essas coisas. Agora eu só como chocolate 70%, que é para matar um pouquinho da vontade. Perguntaram alguma coisa de mim aqui. Na pandemia você continuou a trabalhar, Diogo? Atendia as pessoas pela internet? Sim, atendia muitas pessoas pela internet. Tem pessoas que não eram nem meus alunos, amigos.
Falava, pô, me manda um exercício, isso aqui. Aí eu fazia a anamnese, porque eu também não mando exercício por mandar, porque eu não sei quem é que a pessoa, como que a pessoa é. Apesar que às vezes o cara é meu amigo, mas eu nunca tive intimidade de fazer alguma coisa com ele. Então eu fazia tudo uma anamnese, toda uma avaliação que eu faço normal, o presencial, tanto que a gente agora voltei na parte de manhã com dois alunos, né? Então já estamos treinando presencial com eles, mas continuo fazendo online. Como eu não tenho muito contato com a sua mãe ou qualquer outra pessoa que está na internet aí, eu faço essa consultoria online. Eu tenho programações que a gente usa a balança de pioberância, mas eu também tenho no meu próprio computador, com poucos dados eu consigo fazer a pioperância e a cutânea, então consigo atender você normalmente se você está longe ou não, tá bom? Se você quiser Ótimo. alguma coisa, a sua mãe pode me procurar aqui. Tem um contato com a minha mãe aqui, vocês são amigas, né? Aproveita e fala com o filhão aqui também. Exato. Gostaria de saber sobre o Aproveita, tal chá viu? do USB. Eu não sei que chá que é esse. SB? Tem uma pergunta para você de suplementos. Essa é você que vai ter que responder. Deixa eu ver o que é esse chá de USB aqui. O Durval falou: adoro pão. Eu também, viu? Pão doce, então, era minha perdição. Esse chá é um chá para emagrecer, o que tá falando aqui na internet. Não sei se você já ouviu esse chá. Olha. Não. Eu tomava chá como milagre. Não adianta tomar só chá sem fazer o todo o restante, fazer exercício e fazer reeducação alimentar, porque só tomar chá, antes eu tomava chá ou tomava cápsula, sei lá, de emagrecer, achando que ia ser milagre, e não. É tudo um complemento. Se você tomar o chá juntamente com as outras coisas, pode ser que dê resultado sim. Que aí você vai urinar mais e tal, desincha, mas só tomar chá, eu, pra mim, nunca deu certo. É uma coisa muito relativa, né? Para algumas pessoas pode fazer algum efeito, mas para as outras É, não pra faz mim, diferença nenhuma, né? particularmente, eu tomava chá e comia pão, então. Pãozinho de cará. Adoro. Isso é muito bom mesmo. É, tem o chá seca a barriga. Tem vários chás hoje em dia que ajudam a desinchar e tal. Eu acredito que dê certo se você fizer, principalmente com os exercícios. Acho que dá super resultado. Mas é aquilo que eu falei, é juntamente com as outras coisas. Só o chá em si, comer normal e no McDonald's, eu acho que não ajuda Aí não vai adiantar nada. muito, não. É. Tem que ser tudo um conjunto, senão não adianta. Bom, a gente está chegando no nosso final. Que mensagem que você quer deixar para a galera que viu nossa entrevista agora e vai ver lá no nosso canal do YouTube? Principalmente dizer que se eu conseguir, você também consegue. Seja o que você quiser na vida. Ah, eu quero, eu tenho um projeto de, sei lá, emagrecer 40 quilos, 50 quilos. É 1 quilo de cada vez. Hoje eu sei disso, é passinho por passinho, mas se você não perder um, você nunca vai chegar nos 50. Então você é um dia de cada vez e você consegue com certeza. É aqui a mente, você dominar a sua mente e focar. Tem uma meta e segue, você vai conseguir sim. E agradecer todo mundo, agradecer a oportunidade e espero vocês lá no meu perfil, se eu puder ajudar, tô lá, tá bom? Quer pegar a receita com você? Tá, pode entrar lá que a gente troca figurinhas. Valeu, galera, a todos que estiveram aí. Muito obrigado pelas perguntas. Obrigado pela audiência. Esse vídeo vai estar no nosso canal do YouTube. Depois a Elisa vai postar lá no perfil dela, nosso perfil do YouTube. Obrigado, Elisa. A gente vai conversando Obrigada. sobre as outras lives. Enquanto não acabar a pandemia, a gente pode fazer outras entrevistas com outros temas que você quiser. Vou deixar Pode você deixar. a sua escolha para escolher, tá bom? Tá ótimo. Olha Valeu, aí, já obrigado. Bom dia. então tem gente querendo até já fazer exercício, ó. Foi inspirado. Bora lá, Wilson. Tô te esperando lá. Só entrar em contato que a gente estamos junto, tá bom?
Valeu, Obrigada, obrigadão. gente. Abração. Beijo, tchau.